de um covarde. Eu mandei de casa, logo! Eu mandei. Um pegou o vestido de baile da outra. Agora acabou o circo. Acabou o circo. Agora todo mundo trabalha. É assim que dá vergonha na gente. Se tira! Para! Esse é homem pra encarar. Tá bom assim, hein? Não, você tem que aprender como é que é. É bem assim, padrão. Peraí, olha, escuta uma coisa. A seleção precisa do Nero. Não escuta coisa nenhuma, vai. Stay. Comigo que o meu bom humor passa, tá bom? Tá bom, eu preciso falar uma coisa pra essa daí. Falar não. Fazer. Meu pé por causa dessas joias. Eu achei que estivesse contigo. Eu nem sabia que aquilo era um assalto! Acho que ele chupou o neurônio aqui! Vavá! Vavá! O que eu vou fazer? Vavá! Vavá, fala comigo! Você sabe que até agora ainda não tinha descoberto. Qual é a mané? Tá a fim de apanhar, rapá? Qual é a tua? Não, mas quebrar a cara de uns vinha bem. A turma toda dele tá aí. Você já viu quantos são? Não, tô bebendo demais pra contar. Ai, seu doido, vem! Juju, olha pra mim! Maria, eu quero falar com você. Chame. Maria, eu tenho uma coisa muito importante pra te dizer.